Tá bom, já de show? Tá bom, tá bom. Momento sublime. Valeu aí, ó, cameraman. Vem cá. Nunca teve, ó. Nunca teve. É só todo mundo. Ah, tchau, caralho. Ninguém aí. Ai, foi tão possível. Oi, nossa, gente. Lúcio, não me filma. Você não viu os taturana que tem? Não, ó. Muita taturana. Aranha. Mas eu tenho medo. Vamos por esse botão. É. Vai, galera, vambora. Vai, Thiago. Cadê o Rial? Vou atrás do Lúcio, se ele não me filma. Já ele sabe, ele vem, Oi, Lu. Lu, você vai integrar isso daí também lá? Também. Não vou correr. Depois que embalar é fácil. Depois pra subir é mais difícil. Dá uma Tem que dar umas caídas, não tem graça. Totalmente ecológico. Estamos aqui no... Cheguei viva, Fabi. E agora? Ponto a ponto. Globo Rural? Vai, Lúcio, vai Ponto a ponto. Você tem que... Ah, Lu, você tá... Vanessa, fica aí, não desce ainda, Vanessa. Vanessa, sai daí, menina. Você tá filmando, né? Ai, sério, socorro. Calma, isso aí é. Pega lá. Ó, segura aqui, ó. Como que eu vou pra lá agora? Espera o Richelle. É fácil. Espera o monitor. Espera o monitor ficar feio. Tem uma, duas, oi? É verdade. Só anda lá em São Bernardo. É, motorizado. É, você... Automóvel. Lá? No meio do caminho tinha uma pedra. No meio da pedra tinha outra pedra. Ô, Lu, filma eu, que linda. Nossa. Gata. Não. Ah, Eu fiz lá, porque nossa defesa. Estamos chegando próximo ao coração. peraí, não me filma assim. Aí eu não sabia pra que lado que ele nós estamos no coração da Amazônia. Tá gravando, pô? Não era aquela ali, nós fizemos uma... Não tá falsa, pô. Não. Jorge, quer não. A nossa situação, mas fala, porque era calor aqui, bicho. Não, tá muito quente. Bom, aqui na Amazônia. Tá uma delícia. Tem mais 20 minutos de luz. Vai. Pra poder escapar daqui. Agora filma lá em cima, vou mostrar quanto que tem que subir. Nós estamos perto. Dá um close lá em cima, no quanto que vai subir. É perto, é perto. Se alguém vamos pegar o elevador que vai mais rápido. Vai, pô. Vai perguntar pra quem é. Estamos no coração da Amazônia. Quem encontrar. Foi aqui que o Judas perdeu a bota. Não, aqui ele perdeu as veias. Foi aqui que deu parada cardíaca no Lúcio de Guimarães.
É aqui mesmo. O helicóptero Tanto do é. Ulisses tá ali, ó. A gente tá procurando. Olha lá! Come on, Luiz. Conhece o tal Indiana Jones? Conhece ou não? Olha lá o besta lá, olha lá, olha lá. Ó, o Ulisses! O Ulisses chegou! Ulisses! Guimarães! Mas calma, meu. Não vou tomar som aqui, tô ferrado. Lúcio Mauro, tô até vendo ele dar um trupicão. Não é nem trupicão. O banho de hoje já foi, né? É. Não mais de banho. Tá bem que água gelada aí, filho? Matou tudo que tinha. Canta umas músicas bonitas aí, moço. Brava mesmo. Vai, Lúcio. Ô. Perguntaram pra mim. Não, essa não. Abre a porta! Não, abre a porta! Você quer trocar o seu relógio E aí, eu não me assusto com nada. por um chaveirinho? Você quer trocar o seu chaveirinho? Por uma noite com a Cindy Crawford? Mais alto, mais alto.